atualização e a manutenção, vamos testar a operação do aparelho. Veja que aí está acusando um erro CH07. Então vamos selecionar a função e abaixar a temperatura. Agora perceba que ao ligar o equipamento, esse erro não vai mais permanecer. Isso acontece porque esse aparelho é um multi-split e na sala e no quarto está na função em refrigeração, climatização. E aí ele estava ligado em aquecimento. Então dá esse erro de conflito